A gente conversa agora com a secretária executiva do Ministério de Igualdade Racial, a Roberta Eugênio. Secretária, muito obrigada pela gentileza de aceitar o nosso convite para uma entrevista. Eu agradeço a oportunidade, a oportunidade Elisa. Bom dia. Bom dia, obrigada pela gentileza. E Basília Rodrigues também está conosco aqui para poder fazer-te algumas perguntas, secretária, e é quem viabilizou. Toda essa conversa. De pronto, já gostaria de saber, por favor, como é que foi esse processo de elaboração desse objetivo pelo Brasil, né? E para que ele fosse levado até a ONU? A senhora pode contextualizar um pouquinho para a gente? Claro. Bem, é bem importante relembrar que dos 17 objetivos de desenvolvimento sustentável, embora nós tenhamos um deles, o objetivo 10, que trate sobre a erradicação das desigualdades, nenhum tratava especificamente sobre a igualdade étnico-racial. E alguns países, não apenas o Brasil, debatiam sobre a importância de mais um ou mais de um objetivo de desenvolvimento sustentável que se adequasse às suas realidades locais também. No caso do Brasil, em setembro do ano passado, durante a Assembleia Geral da ONU, o presidente Lula então anuncia, após um processo que já vinha de alguns anos, da comunidade negra no Brasil, dos movimentos sociais. E também debates no interior do governo sobre a importância de um objetivo de desenvolvimento sustentável que refletisse os desafios brasileiros. E, bem, é, a promoção da igualdade étnico-racial, sem dúvida, é uma das necessidades que nós temos para atingir de forma precisa e, enfim, robusta os demais 17 objetivos. Pois é, uma lista extensa, mas que nós tenhamos ali todas as ferramentas né, para que possamos atingir essas metas. Basília Rodrigues está aqui com a gente também na tela. Basília, bom dia para você, bem-vinda aqui à nossa programação. Oi, bom dia, Elisa. Bom dia, secretária Roberta. Quando eu fiquei sabendo dessa pauta, eu fiz questão de divulgar aqui na CNN Brasil. Algumas pessoas podem dizer, porque você é uma mulher negra. Mas não somente por isso. Para a gente sair mesmo é, dessa superfície em que a política parece ser tomada somente é, por intriga, por é, conflito, em que a gente não vê uma perspectiva de futuro, né? do que os políticos ou a política Realmente estão fazendo em nome é, de. Uf... De, do povo, né? em nome da sociedade, em nome de dias melhores. Então, Roberta, quando eu vejo vocês, representados pelo Ministério de Igualdade Racial, também a Secretaria-Geral eh, da Presidência da República, indo à ONU, em nome do Brasil, dizendo: olha, a gente tem mais um objetivo aí de desenvolvimento sustentável, que é a igualdade racial. Eu lhe pergunto, em meio ao mundo, Tão cheio de ruído, desinformação, intriga, parece que a vida agora só é isso. Você acha que uma pauta como esta, que faria tanta diferença na vida das pessoas, cola? Sem dúvida, cola, para usar a sua expressão. E é importante que todos saibam que há um grande interesse da comunidade internacional nas ações que o Brasil vem desenvolvendo em prol da igualdade racial. Acho que a adesão voluntária ao ODS 18, esse ODS da igualdade racial, vem sendo vista não apenas dentro das Nações Unidas, né, que acompanha, né, que na verdade promove essa agenda 2030, mas também nos demais países. Aqui no Brasil, nós conseguimos já identificar com uma série de dados como as desigualdades sociais persistentes têm um lastro, têm, na verdade, uma raiz nas desigualdades raciais. Então, quando nós tratamos sobre a promoção da igualdade racial, o enfrentamento ao racismo, nós estamos falando de medidas que contribuem para, enfim, o desenvolvimento efetivamente sustentável do nosso país. E isso vem inspirando, sim, outras nações. E quando a gente vê números, por exemplo, essa semana que a gente compartilhou os dados é, de violência no Anuário Brasileiro de Segurança Pública, secretária, a senhora vê que meninas negras são as que mais passam por abuso dentro de casa. Meninas pretas são as que mais são estupradas. Ou seja, você vê. É, um número de uma adversidade uma violência física e emocional tremenda ainda cometendo mais pessoas pretas e isso é uma amostra de que nós não estamos entendendo o tamanho da gravidade porque é uma verdade que aparece dentro das casas e, e, e pulverizado pela sociedade. Exatamente. É, é muito grave porque na verdade esse retrato das violências ele, ele expõe para nós como não adianta nós tratarmos apenas de medidas de enfrentamento ignorando como as marcas da desumanização promovidas pelo racismo ainda implicam em dados como esse que você trouxe. Há uma sobre-representação de pessoas negras, de pessoas pretas e pardas, em todos os dados que tratam sobre as violências. Nós podemos olhar todos os dados que tratam sobre as violências e veremos a população negra sobre-representada. E quando nós falamos sobre. Acesso a direitos, acesso à educação, uma vida efetivamente digna. Nós vemos que a população negra está subrepresentada. É, logo, nós reafirmamos sempre, através do Ministério da Igualdade Racial, que bom, isso é uma bandeira do governo brasileiro, que para o desenvolvimento efetivamente ser sustentável, nós precisamos promover a igualdade racial nesse país. É, Roberta, já existem 17 objetivos de desenvolvimento sustentável, né? Que é essa agenda 2030 da ONU, é, os países que fazem parte da ONU têm esse compromisso de alcançar esses 17 objetivos. E há muito tempo é, isso não é uma pauta tão relevante assim na imprensa, mas não é de agora que há esse compromisso em falar do combate à pobreza, falar do combate à fome e também tratar da igualdade de gênero. Vem aí o Brasil com esse com esse 18 o objetivo, né? Que é uma pauta individual, mas que vocês querem utilizar para convencer outros países também a adotar como um objetivo para si. Então eu queria que você falasse deste desafio. A gente está falando da questão interna, mas como que o Brasil pretende convencer outros países, países que são membros da ONU, a também é, se comprometerem com este 18 objetivo? Porque os 17 já são difíceis né, de serem alcançados. Como é que vocês colocam mais uma meta nesse rol de tarefas a serem perseguidas? Bem, é, desde a última Assembleia Geral da ONU, quando o presidente Lula, além de ter reafirmado o compromisso em cumprir os 17 Objetivos de Desenvolvimento Sustentável, aderiu voluntariamente ao 18º, nós estruturamos dentro do governo brasileiro uma Câmara Temática dentro da Comissão Nacional dos ODSs, que trata especificamente desse ODS 18. Dentro dessa Câmara Temática, que é secretariada... Pelo Ministério da Igualdade Racial, junto à Secretaria-Geral da Presidência, nós estamos desenvolvendo um plano de trabalho que trata sobre as metas, né, e vai detalhar as metas desse ODS 18. E bem, o nosso objetivo para inspirar outras nações para contribuir um pouco com a experiência brasileira é demonstrar como através da igualdade racial, através da diversidade, nós teremos efetivamente um crescimento econômico com inclusão social, com proteção ao meio ambiente, ou seja, é, atingindo efetivamente os pilares do que nós podemos chamar de desenvolvimento sustentável. Em geral, quando nós falamos sobre ações que promovam a igualdade, que tratem sobre o enfrentamento ao racismo, nós olhamos como ações que trazem uma agenda negativa. E, na verdade, o que o governo brasileiro quer demonstrar é que essa é uma agenda positiva é uma agenda urgente e é uma agenda que não, não é, compete apenas ao brasil esperamos e já estamos vendo que outros países vêm se inspirando é, nessas nossas ações Secretária, estou aqui lhe ouvindo e é sempre tão importante a gente expandir o olhar, né, ter esse, esse conhecimento e essa conversa madura sobre o assunto. E aí, estava aqui até pensando sobre a nossa estrutura de Congresso Nacional, os nossos políticos e tudo mais, que eu, eu não sei qual é a sensação da senhora, até por estar aí ambientada em Brasília, mas ao entrar no Congresso, a gente vê. Sim, brasileiros, sim, pessoas eleitas, mas assim, majoritariamente são brancos, são homens, né? Você não vê a representatividade real dos brasileiros e isso nos causa uma angústia ao olhar. E é importante também que a gente pense que as pessoas escolheram essas outras pessoas para estarem lá. O que a senhora avalia que existe de limitação nossa no brasileiro de conseguir compreender que você olhar para o diverso e para a maioria... Que é minorizada, onde é que fica a trava? De você olhar, por exemplo, para uma mulher e confiar que ela vai ser uma boa tomadora de decisões, para uma mulher preta, para um homem preto, para um indígena, onde a senhora avalia que está a nossa trava? Olha, eu vou aqui me referenciar numa professora. Pesquisadora que é também uma das bases desse debate de representação no Brasil, que é a Flávia Biroli. E a professora Flávia Biroli, da UNB, ela fala sobre um tripé relacionado a essas barreiras para o acesso e permanência da política, que envolve tempo,. É a rede de contatos e recurso. E é importante pensar nesse tripé e que essa população, né, a população que, embora seja a maioria, é, está subrepresentada dentro do Congresso, nas câmaras municipais ou nas assembleias legislativas, ela encontra muitos desafios relacionados a essa barreira, ou seja, a essas três barreiras, né, para que nós tenhamos efetivamente a possibilidade de ver Casas legislativas com uma representatividade é, adequada ao cenário que nós temos dentro da nossa demografia, nós precisamos que as campanhas possam ser mais competitivas ou seja, recursos de forma equânime que cheguem até as candidaturas de mulheres, as candidaturas de pessoas negras, LGBTs, indígenas tempo para realizar essas campanhas tem campanhas né tem pessoas que têm a sua imagem pública que vem sendo trabalhada há muito mais tempo e obviamente a rede de contatos é, esse parece um tripé simples mas ele precisa de esforços de esforços coletivos para que nós consigamos enfim superar a subrepresentação das maiorias dentro do cenário político. Secretária, sem alarmismo, mas 2030 já está aí. Quando a gente ou como a gente vai saber que essa meta da igualdade racial vai ter sido atingida? Quando o ano chegar, quando os dados mostrarem ou a partir das, é, dos relatos, das vivências que as pessoas estarão contando quando for 2030? Como o Brasil e a própria ONU vão conseguir aferir que sim. Concluímos. Alcançamos esta meta que é tão difícil. Primeiro, Brasília, é, é importante tratar que através dessa Câmara Temática do DS18, o Brasil tem trabalhado né, já nesse, nesse plano de trabalho que estrutura as metas e as ações que precisam ser cumpridas. Para que é, nós possamos falar sobre um 18o objetivo que também seja atingido. É, nós precisamos, obviamente, é, estruturar, nós estamos agora no processo de estruturação desse plano de trabalho e acreditamos, inclusive, que já provavelmente na, na próxima Assembleia Geral da ONU, nesse ano, em setembro, o presidente Lula talvez já possa compartilhar. A estruturação dessas metas. Sim, 2030 está próximo, é uma, um prazo ousado. Mas nós, tem, nós temos pressa de ver um Brasil que efetivamente demonstre que a sua transformação e que o seu crescimento passa pela inclusão e pela valorização também das suas maiorias, também da população negra, dos povos indígenas e dos povos e comunidades tradicionais. E, enfim, enquanto secretária executiva do Ministério da Igualdade Racial, é, nós temos muito orgulho do trabalho que já vem sendo desenvolvido e sabemos que as ações. Que vem sendo implementadas no interior do Ministério da Igualdade Racial, dentro do governo brasileiro, já estão contribuindo com as metas que estão sendo estruturadas. Fantástico poder ouvir-te. Muito obrigada de verdade, secretária executiva Roberta Eugênio, do Ministério de Igualdade Racial. Em tempos de debate, de PEC da anistia, essa vergonha dentro do Congresso, hein? Obrigada Tem por expressão. trazer para a gente a realidade, né? A urgência desse assunto. Muito obrigada, secretária. Obrigada. bom dia. Obrigada. Basília, um abraço à distância, hein? Obrigada por viabilizar para a gente essa entrevista.